derrota. Um beijo no Rio, eu sei que já não vem. Um brasileirinho ripou. Eu fico sem saber o que fazer. Esse vírus tá miando o rolé. Pois é, vou pro CS descontar. Vou jogar um DM na GC se o meu CS não travar. Precisando melhorar meu PC. Se eu dou uma rajada, o meu CS larga, PC não aguenta. E na smoke vira câmera lenta. Já sei como solucionar. Com Galpoints eu resgato um PC, assim ninguém vai segurar. A mirinha gaulesa que eu voltei. Segurar a mirinha gaulesa.